A Faculdade de Educação da Unicamp realizou de 17 a 18 de março o Seminário Internacional de Educação à Distância com o tema Inovações à Educação Superior por Meio das Tecnologias Educacionais na Cultura Digital. A Faculdade de Educação promove hoje um seminário para discutirmos as relações entre a tecnologia e a própria educação. Essa relação tem sido conflituosa, e precisa ser colocada na mesa para a gente examinar as implicações que tem a relação da educação com a tecnologia, de maneira a encontrarmos uma forma de, sob a égide de uma teoria da formação humana, conciliar e arregimentar forças da tecnologia para nos ajudar nessa empreitada. O objetivo do Seminário Internacional de Educação à Distância da Faculdade de Educação da Unicamp é levar o conhecimento dos docentes da Faculdade de Educação, alunos, funcionários e também da Unicamp e de outras universidades nacionais e internacionais as potencialidades que as tecnologias digitais de informação e comunicação proporcionam para o oferecimento de cursos nas modalidades presenciais, semipresenciais e à distância. Com isso, consegue-se disseminar o conhecimento no âmbito até mesmo mundial, com facilidades de acesso dos alunos em diversos países em tempo real. É o que nós fazemos hoje na Faculdade de Educação, com o primeiro curso de doutorado estricto senso do país. É um curso que ele é interdisciplinar, interinstitucional, porque participam a Unicamp, a USP e a Unesp, e ele é internacional, porque nós temos aulas também da Irlanda, da Dinamarca e da Holanda. Todo o curso é ministrado no idioma inglês, mesmo para os professores que estão aqui no Brasil. E esse curso é suportado pela equipe de educação à distância da Faculdade de Educação, quando nós conectamos 8 salas no estado de São Paulo. Toda a logística e o suporte tecnológico, técnico, de espaço físico e de recursos humanos é proporcionado pela equipe de EAD da Faculdade de Educação. Estamos reunidos aqui no Unicamp hoje para discutir os pontos altos, os pontos preocupantes sobre educação à distância. No Brasil, a educação à distância no ensino superior ainda é uma coisa relativamente nova, por causa do conservadorismo que reina nas instituições do ensino em geral e nos corredores governamentais que desconfia de qualquer coisa nova. Mas, na verdade, o ensino superior à distância começou 150 anos atrás, quando a Universidade de Londres, que foi iniciada como uma instituição para responder às duas universidades aristocráticas, Oxford e Cambridge, fazendo uma universidade para o povo. 5 anos depois de sua fundação, a Universidade de Londres começou cursos por correspondência em muitas áreas de conhecimento para atender cidadãos do Reino Unido e das suas colônias. Então, depois de cursos por correspondência, a nova tecnologia que surgiu foi o uso de rádio, depois o uso de televisão e agora a internet, que permite que as pessoas não precisam viajar, não precisam ir até um ponto central para assistir uma teleaula, mas sim, na privacidade de suas casas, eles podem ter acesso ao mais rico conhecimento disponível no mundo, dependendo da sua capacidade linguística, evidentemente. Então, aqui em Campinas, nós vamos discutir hoje e amanhã o potencial ainda não realizado de educação à distância, que democratiza acesso ao conhecimento e a certificação de competência. Inovações no ensino superior usando dispositivos móveis hoje é uma necessidade, porque é a tecnologia que está presente na vida das pessoas, que está mais próxima ao seu corpo e que elas carregam consigo para onde vão.
Então, pesquisar metodologias e desenvolver práticas pedagógicas que podem potencializar os processos de ensino e aprendizagem com o uso desses dispositivos é necessário, é fundamental na atualidade. E a educação à distância, não só a educação à distância, mas também a educação num contexto de hibridismo, multimodalidade que a gente vem desenvolvendo, pervasividade e ubiquidade, só tem a ganhar com essas possibilidades que surgem através de tecnologias como smartphone, tablets, enfim. Então, é uma questão de pesquisa, onde o nosso grupo de pesquisa, o grupo de pesquisa em educação digital da Unicinos, que é vinculado ao programa de pós-graduação em educação, vem desenvolvendo. E hoje é um pouco do que a gente vem trabalhando, ampliando os espaços de aprendizagem, também pensando uma nova forma de se utilizar os polos de AD, não só para aplicações de provas, mas também para ter uma interação com a comunidade na construção do conteúdo também, das perspectivas vinculadas à aprendizagem com essas tecnologias móveis e sem fio.